27 graus, gente. 7 horas da manhã aqui em Praia Grande. É. Na beira da praia pode estar um pouquinho menos, viu? A água tá gelada. E o feriado está chegando. Quem aí vai vir no feriado em Praia Grande, hein? Quem vai vir no feriado? Feriado prolongado. 4 dias, hein? A cidade vai lotar. Temos apartamentos disponíveis ainda, gente. Corre que dá tempo. Temos apartamentos disponíveis para passar o feriado. Certo? Então entre em contato aí. 1398-201-1000. 1398-201-1000. Olha que imagem linda. É o som do mar, o som de Deus. Hoje o vídeo vai ser à beira-mar. É bom ouvir som, né? Eu quero saber quem vai fazer isso agora no feriado, hein? Ou comenta aí quando é que você pretende ir passear em Praia Grande. Dezembro, janeiro, fevereiro. Olha aí, que beleza, gente. Yeah. Hoje eu tô trazendo vocês para contemplar isso aqui. Hein? Não vou ficar falando muito para vocês curtirem.
Muito bom! Deixa eu te perguntar, já deu like aí? Bora dar like, gente, bora curtir. Já compartilhou, pegou este link e mandou para outros amigos. Tem um botão aí embaixo chamado compartilhar. Você clica ali, já vai abrir as opções. Você pode colocar no seu Facebook, no grupo de Facebook, ou ainda no grupo de WhatsApp. Entendeu? Compartilha aí. Muito bom, gente. Que imagem linda, ó. Curta aí, compartilhe. Obrigado pelo carinho de sempre. Tenha uma ótima semana. Aproveite, vem feriado aí. Se puder vir para a Praia Grande, venha para a Praia Grande. E tenha uma ótima semana. Valeu. Tchau, pessoal.